Bom, hoje estou muito emocionada porque estou com a maior celebridade astrológica da internet, né? Luz do sol. Ai, que sol delícia. Como começou a sua busca, dessa sua busca de autoconhecimento, de se interessar por essa área? Então, na verdade é porque meu pai é astrólogo, há 33 anos, né? Então, desde muito novinha ele falava bastante sobre esse assunto e aí eu fui me interessando cada vez mais. E conforme eu fui ver que muitas pessoas estavam se interessando também, eu criei um projeto que falava sobre astrologia. Uhum. E é muito legal porque rola essa troca, né? Conforme as pessoas querem saber mais, eu pesquiso mais, eu pergunto pra ele. Então, eu tô procurando me aprofundar mais na astrologia. Isso foi me possibilitando um autoconhecimento surreal, assim, incrível. E além da astrologia, você dá dicas de muitas outras coisas, né? O que, que você usa hoje no seu dia a dia, assim, tipo meditação, o que mais que você aplica? Então, eu acho que é um pouquinho de tudo. Eu fiz curso de Ayurveda também, que é medicina indiana. Isso vai ajudando em várias coisas a você perceber que as doenças, não adianta só tratar os sintomas, né? A gente tem que tratar as causas, entender por que, que você fica com uma dor de garganta, por que, que você tem uma alergia na pele. Então, isso, o Ayurveda me ajudou muito. O curso de yoga que eu fiz me ajudou muito também. Estudar astrologia, um pouquinho de tudo, assim. Você fala bastante de reiki também, de né? De reiki também. Fiz iniciação em reiki, ajuda muito no dia a dia. Tipo, você tá com uma dor de cabeça, você faz reiki. Tá com uma amiga que tá com uma cólica, você faz reiki nela. É muito legal também. Acho que é uma integração, assim, que é muito legal, é muito importante da gente ter. E são várias ferramentas, vários cursos, várias coisas que a gente vai investindo que vai ajudando a gente a se conhecer melhor. E pra quem tá começando nesse processo, qual que é a dica que você dá, assim? Qual que é a primeira coisa que seria legal da pessoa pra investir em autoconhecimento? Eu acho que tem que investir em leitura de mapa astral, tem que estudar astrologia, porque a astrologia é um mapa que mostra qual que é a nossa essência, né? Que mostra quem que a gente é, então entender isso acho que é muito importante. Eu acho que coaching é algo muito interessante, fazer workshops de coaching, um workshop da Marcinha, que é essa amiga minha que faz coaching, acho muito legal. Tudo isso que for te ajudando a se conhecer melhor, cursos, leituras, livros que ajudem você a investir em autoconhecimento. Tem um do Brain Baba, que todo mundo está falando agora, que é propósito, que parece ser muito legal, vou começar a ler em breve. E eu acho que é tudo isso, cursos, leituras, conversar com pessoas, assistir vídeos, tem muitos canais no YouTube ótimos. É um pouquinho de tudo, assim, que a gente tem que investir. E parece que, de certa forma, quando você entra nesse caminho, você vai atraindo pessoas que vão te trazendo ferramentas novas, né? Tem essa também, circular de pessoas que estão nessa busca também, né? Porque a gente tem que ter em mente que a vida não é só o que os olhos veem, né? A gente não pode viver de maneira rasa, de maneira fútil. A gente tem que ser pessoas mais profundas, né? E qual que é a importância do mapa astral no seu dia a dia? Assim, você, tipo, todo dia acorda, abre o mapa astral e vê como é que tá o dia? Então, eu sou meio louca dos signos, né? Meu namorado não. Eu tento nem contar pra ele tudo que eu faço determinado pela astrologia, porque não. Vai separar. Eu uso muito, não. Eu uso, tipo, pra ver como é que o dia tá. Sei lá, se a lua tá em câncer, eu sei que todo mundo já vai ficar mais propício e vai ficar mais emotivo. Então eu falo, vou ser mais amorosa com a minha família, vou dar mais. Vamos lembrar de todo mundo que eu amo, ser carinhoso, sei lá o quê. Se a lua tá em Áries, todo mundo pode ficar mais briguento. Então eu vejo muito isso, como é que tá o mapa do dia. E pra tudo, assim, pra planejar a viagem, se eu uso muito, vejo como vai estar quando você for pegar um voo. Não pode estar um dia perigoso astrologicamente, então dá uma olhada nisso. Lançamentos de coisas, sei lá, pra todo mundo. Eu acho, tipo, vai marcar casamento, vai marcar tudo, assim. Eu acho que é interessante ver. E pra finalizar, tem alguma história curiosa ou engraçada ou divertida que você, tipo, viu um negócio no mapa e realmente aconteceu? Ou que você se preveniu de algo porque tava lá? Olha, gente, é muita coisa sempre. Toda hora. Eu vejo que Marte entrou em Áries. Eu tenho Áries na casa da saúde. E Marte é a cabeça, Áries é a cabeça. Entrou em Áries, tipo, eu fiquei com dor de cabeça por 3 dias. Sério? Eu já sei que é por causa disso. Tipo, o legal da astrologia é que você entende o porquê disso tá acontecendo. Você não fica pensando, nossa, desesperado. Mas dor de cabeça veio de onde? Que saco. Vai fazer exame. Não, você já sabe que. Bom, eu tô precisando de água pra dosar com o elemento água, colocar o pé na água, procurar meditar, porque você sabe que vai estar tudo mais acelerado. Então é muito legal. Várias coisas, assim. Várias coisas vão ajudando muito no dia a dia. Que legal, obrigada. Todo mundo seguindo a Isa, vou botar as informações aqui na descrição e todo mundo me seguindo no canal também. Um beijo, obrigada, viu? Obrigada.